Fala pessoal, eu sou o Thiago Osmão do CT Amigos do Esporte e hoje eu vou dar uma aula específica para a parada de três apoios. A parada de três apoios é um exercício que ele não está no código mais, ele não tem valor, mas ele tem um valor muito grande, que é um valor pedagógico, porque ele é base para aprender uma parada de mãos, que é a progressão do exercício. Ele também ajuda no fortalecimento das estruturas, né, do nosso corpo, do abdômen. Então, para isso, eu vou começar a aula de hoje com um aquecimentozinho básico de punho e também uns posturais para a gente poder melhorar a parada de três. Eu vou passar alguns exercícios da parada de três para que vocês consigam limpar ela em casa, ou seja, deixar ela com a perna mais esticada, deixar a postura mais próximo do esperado que a gente tem na ginástica artística. Se liga aí! Bom pessoal, dando início, nós vamos começar com um pequeno exercício de mobilidade, de flexibilidade, que consiste em ficar com as pernas afastadas. Claro que para vocês que são crianças é mais fácil do que a gente adultos que não estão tão treinados mais, mas primeiro, afastou as pernas, vai se preocupar em contrair a coxa para que o calcanhar saia um pouquinho do chão. Então, toda a face posterior da coxa e da perna vai ficar no chão e a gente vai tentar tocar o peito no solo, levando à frente para poder ganhar um pouquinho de mobilidade. Para quem tem um pouquinho de dificuldade, o filho pode ajudar atrás. Então, pode começar primeiro a criança, depois fazer o pai ou fazer juntos, mas se tiver dificuldade, pode dar um leve empurrãozinho para conseguir atingir uma amplitude maior. Feito esse exercício, vai manter durante 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos agora fechar as pernas e fazer o mesmo exercício, só que na posição carpado. Então, preocupação. Coxa contraída para a perna ficar esticadinha. Ponta de pé e tentar levar o peito na coxa. Esse é um pouquinho mais difícil, mas também ajuda nesse ganho de mobilidade. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Você pode pausar o vídeo e fazer esse exercício mais uma vez com a perna afastada e uma vez com a perna na posição carpada. Bom pessoal, vamos dar sequência agora ao primeiro exercício postural, que é um exercício que vai adquirir bastante força no abdômen, na região do core, e que é um exercício muito importante que todo mundo conhece na ginástica artística e no esporte também. Esse exercício é a canoinha. A canoinha nós vamos fazer algumas variações dela. Vai ser a canoinha com a barriga para cima, canoinha lateral e a canoinha de barriga para baixo, que alguns chamam de Superman. Ou para fortalecimento da lombar. Ao final dessa sequência, nós vamos parar na posição ventral e também vamos fazer uma variação, que é bater a perna como se estivesse nadando, porém, não podemos dobrar o joelho. Vou passar primeiro a instrução do que a gente vai fazer. A primeira canoinha, a ventral, 10 segundos. Depois, a lateral, 10 segundos. Depois, outra lateral, mais 10 segundos, e por último, de barriga para baixo, vamos fazer o Superman ou a dorsal, 10 segundos também. Preparados então? Vamos lá? Vamos começar com a primeira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, girou. Pode apoiar a mão no solo para ajudar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Girou para a outra lateral. O importante é que a mão ajuda a gente a tirar um pouquinho as costas do chão. Se tiver fácil para você, pode ser sem a mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, barriga para baixo,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Finalizou, pode descansar 30 segundos e repetir essa sequência de novo. Feito o descanso, a gente vai retomar e fazer a variação que eu tinha prometido no início, que é na canoinha ventral, nós vamos começar a bater a perna e contar 10 segundos. Montou a canoinha, preparou, esticou o joelho, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Girou de barriga para baixo, vai fazer a mesma coisa na canoinha do Superman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O importante desse exercício é manter a coxa contraída para que a perna não fique balançando. Essa estrutura é fundamental para ter uma boa parada de mãos, para ter uma boa parada de três apoios e ganhar uma boa nota no exercício. Agora, nós vamos fazer o último exercício, tá? Antes de ir para o exercício propriamente dito, que é a parada de três apoios. Nós vamos fazer a prancha. A prancha é fundamental no fortalecimento do core também. E de ajudar a sustentar os membros inferiores com a perna esticada. Então, aqui você vai fazer aquela força da coxa dura para poder ficar com a perna esticadinha. É o momento que você tem que mostrar que você consegue executar o exercício de pernas estendidas. Além disso, na ginástica, a gente acentua essa posição aqui, ó, que é a hipercifose, que é fechar o peito. A gente faz isso aqui para retificar a coluna e ativar mais o abdômen, que é aquela posição da canoinha que tem que mostrar no exercício. Nós vamos para a prancha. A prancha nós vamos fazer ela com o antebraço primeiro. A prancha pode ser um somatório de 20 segundos e vocês vão fazer duas séries. A prancha nós vamos fazer ela com o antebraço e depois nós vamos fazer com o braço estendido com as mãos no chão. Preparados? Vamos lá? Preocupação. Montou a prancha. Quem já está mais habituado pode fazer apoiando o dorso do pé no chão atrás. Ou seja, apoiar com ponta de pé no chão. Então apoia a parte de cima. Não apoia nem no dedão não, tá? Senão vai doer um pouquinho. Apoia mais aqui na metade do pé no chão, tá? No dorso do pé no chão. Quem não consegue pode pisar normal com o terço anterior do pé. Não tem problema. Vamos começar então. Montou a prancha, dorso do pé ou o pé em posição normal nos dedos. Vai acentuar a postura e contrair o abdômen. Lembra de contrair o abdômen, contrair o bumbum e contrair a coxa para ela esticar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não vai ter descanso entre esse exercício e a outra variação da prancha, que é com a mão. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então vão ser duas vezes de 20 segundos, sendo que 10 segundos para a prancha com o antebraço e 10 segundos com a prancha com a mão no chão, beleza? Bom, pessoal, vamos agora para o exercício a parada de três apoios. Eu vou dar algumas dicas aqui para que vocês consigam fazer ela de pernas estendidas, que a parada fica bonitinha, para não fazer aquela parada de três de joelho dobrado, como naquela posição grupado. Nós vamos sempre priorizar as pernas mais estendidas para que o exercício fique mais bonito. Então, a parada de três apoios, a primeira preocupação é montar no chão como que a gente fica.
A gente apoia mais a testa. Então aqui, né? O inicinho, onde começa o cabelo, quem tem cabelo ainda. E você coloca suas mãos mais à frente para vocês poderem enxergar as mãos. Então vai desenhar um triângulo em que a ponta mais distante do triângulo fica a testa. Então vai montar o desenho primeiro. Preocupações, tá? A gente tá dentro de casa, a gente tem mesa, tem sofá, tem televisão, cuidado pra não quebrar nada, cuidado para não machucar. Primeira coisa, montou o triângulo no chão, colocou a testa, vai colocar isso na posição da parada de três e vai tentar colocar o dorso do pé no chão. Com o dorso do pé no chão, nós vamos estender o joelho e vamos contar até 10 segundos. No final disso, nós vamos fazer mais 5 segundos tirando o braço para mostrar que já encontrou o ponto de equilíbrio aqui na mais próximo da testa, tá? Lembrando, não posso de cabeça para baixo. Se eu colocar o meu queixo no peito, eu vou rolar. Isso é um erro comum também. Então, fique atento caso você cometer esse erro, para você não bater na parede, bater em algum lugar. Então, separa um espaçozinho mais amplo, assim como eu fiz aqui. Eu redei o sofá para o lado também. Então, testa no chão, dorso do pé, esticou o joelho. Nada de ficar com o joelho dobrado encostado no cotovelo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Concentra na coxa, tirou a mão. 1, 2, 3, 4, 5. Descansou. Bom, procura a superfície macia, eu tô fazendo no tapete. Mesmo assim, o tapete incomoda um pouquinho. Tomar cuidado também para não cair para um lado ou para o outro. E feito esse exercício aqui, a gente vai passar para a próxima parte, que é começar a arrastar o pé à frente e projetar o peso do bumbum para as costas. Esse é o momento em que vai dar aquela vontade de afrouxar a cabeça e rolar. Então, é a parte que talvez precisa de ajuda. Então, o pai e a mãe podem ajudar a criança, o irmão. Então, vocês podem fazer o exercício em dupla. Então, a dupla vai tomar conta das costas para não cair, uma barreira física. Se for cair, dá um empurrãozinho. Se for voltar, também dá um empurrãozinho para colocar no ponto de equilíbrio. Esse exercício é bem fácil. Vamos voltar para a posição. Desenhou o triângulo no chão, colocou a testa, colocou o dorso do pé no chão. A gente vai começar a arrastar o dorso do pé em direção à nossa cabeça e o nosso bumbum vai um pouquinho para trás. Vou demonstrar. Testa no chão, dorso. Vou começar a arrastar, meu pé vai começar a ficar leve, eu vou tirar um pouquinho do chão, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Toquei, deslizo de novo. Bem fácil. Esse exercício, vocês podem repetir ele 3 vezes com calma, pode descansar 1 minuto, pode fazer a pausa que quiser, tá? Uma recomendação para os pais que forem fazer